Vamos seguir, vamos falando de política agora. A presidente nacional do PT, senadora Gleisi Hoffmann, passou por maus bocados ontem dentro de um avião. Qual foi a turbulência dessa vez? Caio Rocha, conta pra gente. Não foi turbulência aérea, não sacolejou o avião, mas ele tremeu. A aeronave tremeu, porque quando pousou em Brasília, era um voo daqui de São Paulo pra Brasília, pousou lá mais ou menos meio-dia, ontem, terça-feira agora. Antes do pessoal descer, uma passageira ligou a câmera do celular dela e foi até a frente da senadora Gleisi Hoffmann, na verdade, sim, até as costas da senadora Gleisi Hoffmann, e falou isso aí. Vamos ver. E aí, senadora Gleisi Hoffmann, conta pra nós aqui, povo brasileiro, se a senhora já devolveu o dinheiro dos aposentados e pensionistas do Brasil, conta pra nós aí, 2018 tá chegando, a senhora será jogada na lata do lixo. Repara no tom de voz dessa mulher. Na tua cara. Nenhum de vocês, a senhora será jogada na lata do lixo. Fala pra nós, os eleitores brasileiros, queremos saber, a senhora é uma corrupta. Pra quem tá só ouvindo, a Gleisi Hoffmann mal olha pra trás. A senhora será jogada na lata do lixo. Nós, paranaenses, vamos fazer esse favor pro povo brasileiro. Olha o tom de voz dela se exaltando, crescendo. Já devolveu o dinheiro do povo brasileiro, dos aposentados, a senhora devolveu? Fala aqui pro povo brasileiro, a senhora não é mulher. A senhora nos envergonha. Sentimos vergonha da quem senhora. Quem tá debatendo com ela, com a mulher que tá filmando e falando isso, eu não conheço o senhor, acredito que seja algum assessor, alguma coisa assim da senadora, ele tá blindando ela, não deixa chegar junto. Provavelmente um assessor ali. É, né? Nesse momento a Gleisi Hoffmann foi lá pra frente. Sim, sim. Fala, Edgar. Ele não deixa que a pessoa se aproxime dela. É, né? Ele fica com a mãozinha assim, empurrando. Ah, meu Deus, que... Bom, enfim. Ele fica empurrando a mulher, não deixa ela chegar perto da Gleisi Hoffmann. A mulher não ia agredir a Gleisi Hoffmann, né? Não se sabe também, né? Mas verbalmente ela chegou lá e falou algumas verdades pra senadora. A senadora Gleisi Hoffmann esperou, falou lá pra tripulação, que segurou todo mundo no avião e ficou por 20 minutos sem poder descer do avião. Alguém foi lá, chamou a Polícia Federal, os policiais vieram até a aeronave e falaram, bom, agora pode descer todo mundo. Pegaram essa senhora que estava filmando, falou, a senhora e a senadora vêm com a gente. Aí a Gleisi Hoffmann prestou uma queixa, depois, mas não deu nada, cada um foi para sua casa. A Gleisi Hoffmann chegou onde tinha que chegar e postou no Twitter contando a história, falou, acabei de ser agredida e não sei o que, tal e coisa, e eu vou processar essa mulher. Agora a gente vai esperar as cenas dos próximos capítulos dentro dessa história. Olha, a gente sempre volta a essa questão, né, sobre esse tipo de abordagem é aceitável, é tolerável? Vamos lá, o que você acha? A gente já teve casos iguaizinhos a esse em aviões, em aeroportos, em restaurantes, teve o caso do Guido Mantega. É no hospital, né, Edgar? No hospital. O Guido Mantega foi no hospital. Teve um num restaurante também, que eu não me lembro com qual político foi. Teve com o Romero Jucá também no avião. O que vocês pensam sobre isso? Começando por quem? Cláudio Rúlio? Primeira coisa, crimes contra a honra, calúnia, injúria e difamação, absolutamente enquadrável. Segunda coisa, falar isso dentro de um avião tem que estar submetido às ordens do capitão da aeronave, o comandante. E se o comandante tem o poder, inclusive, de dar voz de prisão. Não dá para falar o que quer dentro de uma aeronave. Lembrando que o cara que agrediu Mantega pediu desculpas, porque sabia que ia ser condenado nos crimes contra a honra. Calúnia, injúria e difamação. Qual a diferença de calúnia, injúria e difamação? Um é você falar, você é feio. Outra é você falar, você é ladrão. Uhum. Outra é você ser específico, você é ladrão e roubou 504 mil. São formas enquadráveis. Agora eu queria lembrar de uma questão também que volta e meia volta em pauta por causa das lhamas. A questão do cuspe, né? Cuspir em alguém é crime. Eu queria lembrar da última cena da novela Amor à Vida, em que o Antônio Fagundes é agredido por uma cusparada da atriz Vanessa Giacomo. É crime cuspir? O artigo 140 do Código Penal fala que não é crime cuspir, mas se você cuspir de uma maneira assintosa, já é enquadrável como crime. Agora, essa pessoa podia ter falado o que falou numa coletividade, ia ser enquadrado com até liberdade de expressão, não dentro de um avião. Aí é passível a voz do comandante, mas é enquadrável
nos crimes contra a... Você imagina aferir uma cusparada, o nível da cusparada, se ela foi assintosa ou não, de um cara que rouba e é feio, no caso do que você colocou aí. Esses termos da lei são, enfim, bem técnicos, o Tonhori explicou. Eu acho que as pessoas ficam indignadas quando se deparam com essas figuras envolvidas em denúncias, enfim. Só que eu não acho que é legal, nem pro bandido e nem pra quem não é, sabe assim? Eu acho que você tem todo o direito de ficar indignado e tem outras formas de se manifestar. E nesse caso em especial, você acabou prejudicando um avião inteiro. Você entendeu? Pessoas ficaram lá 20 minutos sem poder sair porque você resolveu filmar e xingar. Tudo bem, eu concordo, você deve estar indignada, todos estamos. Só que eu acho que tem outras formas de você se manifestar que não sejam essas. E essas em hospital, porque... Tudo bem, o cara pode ser um idiota e tal. Agora, sei lá, tá acompanhando uma mulher no hospital, uma pessoa que tá passando por um tratamento. Acho que daí já não cabe. Se manifesta de outro jeito, né? É, eu queria só lembrar que se esse programa, esse agora que a gente tá gravando, tivesse sendo feito 15 anos atrás, a gente poderia estar fazendo ele fumando um cigarro aqui tranquilamente. É, em qualquer lugar você poderia fumar num elevador. No avião, inclusive, num ônibus. A lei, ela muda. Agora, não entrando no mérito se é legal ou não é legal, eu só acho o seguinte: a gente fica olhando muito pelos direitos. Ah, no avião não pode. Não é bacana. Só que o pessoal não aguenta mais. Chegou num ponto que ninguém aguenta mais. Prejudicou o avião. Só que a vida de todo mundo está sendo prejudicada faz muitos e muitos anos. É Paulo Maluf que hoje, depois de mais de 20 anos, está sendo preso. É ontem a mulher do maior ladrão da história do Rio de Janeiro voltando para casa. É É Gilmar Mendes libertando todo mundo. Ninguém mais aguenta mais nada. Você foi ver, eu falei para reparar no tom de voz da mulher, porque você vai vendo que ela vai perdendo até o fôlego. Ela vai ficando... Mas de certa forma, o que que ela resolveu fazendo isso? O problema é real. Gente fica nos julgamentos sendo julgado por gente que compra uma caneta de 10 mil reais. Então a gente, o juiz dá uma canetada com essa, uma Mont Blanc e tal. Ninguém se para e fala o seguinte: os problemas são reais. É a pessoa que tem que pegar um busão, 5 da manhã. Argumento de quem não aguenta mais nada é o argumento do Bolsonaro. Juiz não, falta, isso é bolsonarismo puro. Não é sensacionalismo. Não, é bolsonarismo puro. Eu jamais vou votar no Bolsonaro. Não é discurso de Bolsonaro. Pode ter certeza disso. Olha onde chegou o negócio. Não, porque é sério. Os problemas, eles são reais. É ônibus lotado 5 da manhã eles pra você são ir. Reais. Eu acho que a indignação é real e é válida. E a gente só acha de trouxa, nesse... cara. Não, eu acho que fazer esse tipo de coisa não muda a realidade. E só por isso, isso acabou prejudicando a gente no avião, não mudou em nada a vida da Gleisi Hoffmann. Se eu começo a te atacar, te ferrar na internet, sei lá, o dia que você encontrar comigo na rua, você vai falar: ô, bicho, vem cá que agora você vai me ouvir. É isso. Mas você extravasar, eu não acho que é a linha que você tem que tomar. O que essa mulher arrumou pra ela foi uma dor de cabeça, porque se ela fosse... Ela vai ser processada. Pra ela e pros outros passageiros. E pra Gleisi Hoffmann, sabe o que ela arranjou? Tem que ser inteligente pra xingar. Por exemplo, eu vou chamar a Gleisi Hoffmann agora de amante e coxa. Ela vai me processar? Não, porque na planilha da Odebrecht o nome dela é amante e coxa. Eu tô apenas dando o nome que a Odebrecht deu pra ela. Então, vamos ser seletivos no xingamento. Já tem um precedente, então tá livre. Sejamos inteligentes no xingamento. Boa.